Olá, seja bem-vindo a mais um Flash News. Dessa vez trazemos uma novidade de uma ousadia de um consumidor lá em Rondônia. O que é que acontece? Esse consumidor da cidade de Ariquemes fez o seguinte: ele saiu para a padaria para comprar pães e ele só tinha 15 reais na carteira. Foi lá, comprou 3 reais de pães e viu na lotérica a possibilidade de comprar um título para sorteio, como tem naquele estado, né? E o título custa 10 reais. Então ele só ficaria com 2 reais para comprar o pão do dia seguinte. Coragem dele, né? Não estamos aqui incentivando ações desse tipo, mas ele deu muita sorte. Ao ir à padaria, ele se deu de frente para uma lotérica e ali, adquirindo esse título, ganhou um prêmio de 100 mil reais. Padaria também dá sorte, né? Então, pão, padaria, sorteio, premiação. Veja só, ele foi premiado, ainda levou seu pão gostoso para tomar café com a família e recebeu 100 mil reais em prêmio. Boa sorte para ele, né? Boa sorte para todos nós. Assim fazemos mais uma vez o Flash News, trazendo novidades para você, e a gente quer convidá-lo a participar de tantas alternativas que nós damos para você ampliar seus conhecimentos. Quais são essas alternativas? Primeiro, convidamos você a visitar o nosso revisteiro. São várias revistas que focam o food service: pizzaria, confeitaria, sorveteria, hotelaria, pastelaria e outros que você vai poder ver nesse endereço que aparece abaixo. Também convidamos você a acessar o nosso Facebook, o nosso Instagram, que também aparece abaixo, e por último a fazer inscrição nesse canal. É muito importante você participar do nosso YouTube, dos nossos programas. Se inscreva, dê um like e participe conosco. Muito obrigado e até a próxima.